Você continuou investigando o Maurício? Pra ser sincero, eu pretendo nunca mais mexer nesse assunto. A Rebeca foi bem clara comigo. É que eles preferem acreditar que o Maurício se converteu, se arrependeu e por isso que ele virou pastor. Ele não virou pastor. Ele tá se passando por um.